mozinhos e mozinhas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje é um vídeo bem legal, gente, bem diferente, porque hoje eu vou estar dando uma dica para vocês. Gente, vocês sabiam que na Netflix tem lareira? Gente, eu acabei de descobrir, já tô passando aqui para vocês uma dica. Então vamos lá, gente. Para vocês achar, é só vocês virem aqui em buscar e botar lareira. Lá. Aqui, gente, aparece vários tipos para você escolher. Vou botar esse daqui, lareira para sua casa. É 1 hora, gente, e aqui barulhinho de uma lareira de verdade. É muito realista, é 4K e olha, barulhinho, parece muito como se fosse uma lareira mesmo, fazendo barulho. Muito legal para você, tipo assim, para visita, você botar isso daqui, ou tipo assim, no frio, você botar, ficar escutando esse barulhinho. É muito bom, né, gente? Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o seu like e se inscreve no canal para quando eu postar um vídeo, vocês forem um primeiro a ver. É isso. Um beijão, assista os próximos vídeos. Tchau, até os próximos vídeos.